fazer uma pergunta e quero a resposta mais sincera do mundo, beleza? Tem torcedor do Harmonia embaixo? Então se liga e presta atenção. Quando a Harmonia passar, quando a Harmonia passar, cara, vem. Quando a Harmonia passar, bloco a ver. Bota a mão pra cima e quem é torcedor sai do chão. Eita, torcida, sai do chão agora! Fazer.
As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.